Léo e Luli. Liga, liga sem parar, cada coisa com seu pai. Léo e te ver de novo! Oi! Você está preparado para o desafio de hoje? Aham! Temos muitas coisas legais para descobrir aqui! Que tal convidarmos os nossos amiguinhos para brincar de liga-liga? Uhul! Vamos lá, galera! Já estamos começando! O que será que vai aparecer no nosso quadro? Olha, Léo! Nós temos uma carta, uma cesta de piquenique e um rato! Agora, vamos ver o que teremos que conectar com esses objetos! Uau! Nós temos uma toalha, um selo e um gato! Muito bem! Léo, você já sabe com o que vai ligar cada um dos nossos objetos? E vocês, galera? Ok! Vocês vão ter mais um tempinho para pensar. Solta o relógio! Pronto! Está na hora de conectar! Yupi! Léo e turminha, com o que vamos ligar? A carta! É com a toalha! É com o gato. Não! Então, é com o selo. Sim! É isso aí! A carta combina com o selo. E agora, pessoal, com o que vamos ligar a cesta de piquenique? É com o gato. Não! Então, é com a toalha. Sim! Mandaram bem! A cesta de piquenique combina com a toalha. Agora ficou faltando o rato. Com o que vamos ligá-lo? Será que é... com o gato? Sim! Mandaram bem, gente! O rato combina com o gato! Que legal, pessoal! Vocês conseguiram completar todo o nosso Liga-Liga! Parabéns! Tchau, Léo! Tchau, amiguinhos! Até a próxima brincadeira! Agora é a hora de chamar a Luli! Oi, Luli! Que bom que você está aqui! Oi! Mal posso esperar para o nosso desafio de hoje! Com certeza vai ser muito divertido! Aham. Que tal convidarmos os nossos amiguinhos para mais um Liga-Liga? Yupi! Vamos lá, galera! Já estamos começando! O que será que vai aparecer no nosso quadro? Olha, Luli! Nós temos um esqueleto, um cachecol e um escudo! Agora, vamos ver o que teremos que conectar com esses objetos. Legal! Nós temos uma touca,
uma espada e um fantasma. Muito bem! Luli, você já sabe com o que vai ligar cada um dos nossos objetos? E vocês, galera? Ok, vocês vão ter mais um tempinho para pensar. Solta o relógio! Pronto! Está na hora de conectar! Uhum. Luli, turminha, com o que vamos ligar o esqueleto? É com a touca! Não! É com a espada! Não! Então, é com o fantasma! Isso aí! O esqueleto combina com o fantasma! E agora, pessoal, com o que vamos ligar o cachecol? É com a espada! Não! Então, é com a touca! Sim! Mandaram bem! O cachecol combina com a touca. Agora ficou faltando o escudo. Com o que vamos ligá-lo? Será que é com a espada? Sim! Muito bem, gente! O escudo combina com a espada. Que legal, pessoal! Vocês conseguiram completar todo o nosso Liga-Liga! Parabéns! Tchau, Luli! Tchau, amiguinhos! Até a próxima brincadeira! Liga-Liga sem parar, cada coisa com seu par, Léo e Luli aqui. Gostou do nosso vídeo? Clique e se inscreva em nosso canal!